isso está pretendendo fazer com relação, especialmente, ao pleito do ano que vem. O que se trata de um verdadeiro casuísmo. E o deputado Pompeu de Matos é contra isso e está corretíssimo. Seria retrocesso indiscutivelmente. Já voltamos. Noroeste Repórter. Apresentação, Zelindo Canciano. Esta é a Noroeste FM. A notícia está aqui. Super São Luís, ofertas com todo carinho. Massa Rovena para pastel 500 gramas a 4,69. Feijão preto caldo de ouro tipo 1, 6,79 o quilo. Erva mate rei verde exceto a vácuo, 11,98 o quilo. Recorte de costela suína aurora congelada 8,48 o quilo. Cerveja devassa puro malte 2,89 o latão. Biscoito Maria para ti 5,99 740 gramas. Super São Luís, é muito bom comprar aqui. Quer uma dica de economia? Compre com a verdadeira farmácia preço popular.